Quero falar pra vocês passar no canal da Mayra Macedo, o link tá sempre aqui embaixo. Se você quer parceria, me chama lá no Instagram. Muitas pessoas falam que não conseguem achar o meu Instagram. Gente, é só baixar o vídeo. Bem dizer, a maioria das meninas que quer parceria consegue clicar no link. Eu não sei por que vocês não conseguem. Mas vão lá no direct, me chama. Passa também no canal da Receita da Flávia, é um canal de receita muito bom. Vamos ajudar as duas a chegar nos 100 inscritos, gente. Eu conto muito com a ajuda de vocês, tá? Vocês são maravilhosos. Então, meninas, ó. Como vocês já sabem, eu já fiquei grávida, né? Da Maria. Claro. O que acontece, gente? Aqui no canal, eu falo também de gravidez, amamentação, já falei de desfralde. Eu já falei vários assuntos relacionados à gravidez, né? Pera aí, gente. Então... É claro que o canal também vai ser relacionado a isso, esse tema, gravidez, amamentação. Por quê, Rafa? Porque direto, gente, eu recebo comentário assim, Rafa, como você desfraldou a Maria? Rafa, como você desmamou? Rafa, como foi sua gravidez, tá? Então, por isso que eu falo esse assunto aqui no canal, né? E, gente, eu não tô grávida, de jeito nenhum. E teve até uma leitora que falou assim, conta logo, né, tal, né? Gente, contar o quê? Eu não tô grávida, não. Daí, outra... Gente, é verdade, o último vídeo só foi os comentários, a maioria, você tá grávida, você tá grávida. Se der, eu vou pôr aqui na tela pra vocês verem, porque é meio difícil, a edição, sabe? É meio apuradinho pra mim, nessa parte da edição, de ficar colocando assim na tela. Mas eu vou tentar pôr os comentários, só pra vocês verem, que eu não tô mentindo. E se quiser, volta no último vídeo, tá? Que eu não tô inventando assunto. De... Aí vocês vão falar, ah, mas você dá motivo pra gente, né, perguntar. Gente, eu não dou motivo por quê. Porque é um assunto que no vídeo eu falei sobre amamentar na segunda gravidez, amamentação, entendeu? Eu relacionei esse assunto. É um assunto que as pessoas me perguntam, entendeu? Por isso que eu falei. E até é legal, gente, por quê? Porque é um conteúdo diferente pro canal, né? A gente falar um assunto diferente no blog, tá bom? Pera aí, gente. Meninas, então, gravidez é um tema que sempre eu vou falar no canal, né? Porque, às vezes, a pessoa... Ai, eu queria um vídeo assim, assado, de gravidez. Tem no canal, eu falo assim, ai, procura lá, a pessoa fica até sem coragem de procurar. Então, eu falo. E, gente, eu não estou grávida também, como eu já falei. E não estou escondendo, né? Teve até uma leitora que falou, né? Igual eu falei, assim, que... É, pra me falar logo, né? Não tô, gente. Aqui tem, sabe o que aqui tem na minha barriga? O estômago, que é meu filhinho, que eu tenho que alimentar ele, né? E, meus vermes, tô brincando. E a minha banha, né? A pança. Mas é isso, gente. Ainda não estou grávida, né? Quando for a vontade de Deus. É que eu fique, né? Porque a Maria também, né? Ficar sozinha não dá também. Só uma, né? É medo eu tenho, né? Esse medo de mãe. Claro que, gente, eu sou uma mãe muito medrosa. Mas Deus dá força pra gente, né? Condições. Oi. Ó, teve uma leitora que eu não lembro o nome dela. Muito obrigada pela dica que ela deu dos mosquitos, canela, cravo, né? E o limão. Eu percebi ontem mexendo com limão que deu umas espantadas, sabe? Mas, gente, pelo amor de Deus, ninguém aguenta os mosquitos, não. Mas é isso, gente. Eu não estou grávida, tá? Tirando a dúvida de vocês aí. No último vídeo, só vou em comentário. Perguntando, filha, não, tá suja a uva. Perguntando se eu tô grávida. É um assunto. Ai, mosquito. Eu sempre vou falar no canal, em vlogs. É um conteúdo diferente, igual eu falei, que a gente bate papo, conversa e tal, não sei o que. É muito legal, tá bom? Muito gostoso esse assunto. Tô cortando a carne, eu já ensinei aqui no canal, gente, o tempero que eu faço. Se vocês. Serve também pra carne de boi, tá? Aqui no canal tem tempero para frango, o título do vídeo, mas também serve para carne normal, tá? Não vou mostrar porque eu já mostrei, né? Ai, tem um, peraí, deixa eu fazer menos carne, que tem uns pedacinhos de ontem ali. Eu coloco para, né? Para fazer junto com essa, para hora que estiver pronta, eu cozinho, né? Junto, cozinho não, esquenta. Gente,
Não, não aguento os mosquitos. Nossa, meu Deus. Ó, eu coloco limão na carne. Eu não sei, mas dá uma espantada no mosquito. Onde eu... Opa! Onde eu estive percebendo isso, gente. Eu falando com vocês, a câmera lá no fundo. Filha, essa uva tá suja, tá? Gente, vou pôr só um pouquinho de sazão, porque é um pouco de carne, que já tem um pouco ali. Então, o que acontece? Oh, mosquito. Acontece se eu pôr muito, fica muito forte, né? Não queremos carne muito com gosto assim, sabe? Gente, é muito bom também, eu esqueci de falar no vídeo lá da receita do frango, do tempero, a gente furar a carne, sabe? Pro tempero entrar. Então essa carne aqui de boi, eu vou dar uma furadinha nela assim, sabe? Bem que ela é mais fácil de entrar o gosto, né? Do que um frango. Pra entrar o tempero, né? Maria, arteirinha. Gente, vocês estão vendo, né? Como que é essa arteira? Fica de olho aqui. Mexendo na uva. Se deixar brincar, ela coloca na boca sem ela. Mas é isso, gente. Meninas, vim aqui finalizar esse vlog, né? Mais um vlog. Hoje é quarta-feira. E vou mostrar pra vocês as coisinhas. Ó, lavei roupa, como vocês viram, ó. Roupinha. Essa jaqueta aqui, gente, chegada é minha irmã. Mas eles atingiram ela, né? Colocaram outra cor e saiu muita tinta na água. E aí, pra desinfetar, tal, né? Eu coloquei, sabe, misturei coisa pouca, assim, de boa na água e sobrou em pó. Aí manchou tudo, ó. Eu sei que boa mancha, não pode pôr. Gente, mas eu coloquei tão pouquinho, achei que não ia manchar. Mas não sei nem o que eu vou fazer mais com ela. Não sei se eu adquiro minha moda de usar coisa manchada, né? Como eu sou pobre, os outros vão reparar. Ai, gente, tô brincando. Mas é isso, a roupa tudo lavada. Eu lavei aqui, ó. Essa jaqueta que eu ganhei, ó. Novinha. Eu lavei branca, lavei separadinha. Naquela hora que vocês viram, né? Eu colocando ela pra bater, ó. Bateu sozinha na primeira água. Aí esse aqui. Esse aqui é uma brusinha, ó. Que bonitinha. Esse aqui é um vestidinho, acho que eu vou no ensaio regional domingo, ó. Ô Sheila, você vai no ensaio regional, amiga? Comenta aí, eu chamo no WhatsApp. Ó, gente. O vestidinho é lindo. Não sei se vai entrar no meu corpo, não. Aqui parece ser muito grande, mas só que ele é pequenininho, sabe? Eu engordei um pouquinho, não sei. Aí esse aqui é o vestidinho, aquele vestidinho de grávida, ó. Tá? Que bonitinho, né? Mas é isso, eu lavei minhas roupinhas do meu esposo, ó, esse vestidinho também. Que eu tô usando bastante. Ó. Tá vendo? Aí depois eu vou comer essa bala baiana. É uma... É a cunhada da minha irmã que faz. Tá vendo que delícia? Veio quatro, como vocês podem ver. Comemos. Falta uma. Eu vou comer essa, tá? Muito gostoso, né? Gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu arrumei o tripé aqui, ó. Firmei ele, que ele tava frouxo. É do vlog. Eu já limpei toda a minha casa. Ó, pia limpa, ó. Fogão também. Tudo limpinho. Eu sempre ergo as cortinas assim, ó. Pra não ficar relando, sabe? Pra não sujar enquanto a gente lava a louça, essas coisas. Aí ontem mesmo lavei a janela. Sempre aqui, gente, ó. Tá cheio de mosquitinho. Não sei se dá pra vocês verem. As coisinhas pequenininhas. Tá um mundo de mosquito, ó. Tá vendo? Agora eu vou baixar essas cortinas. Gente, não dá pra abrir a janela aqui. Muito poeira. Deus me livre. Senhor, ó. Eu desamarro elas. Aqui fica meio escuro, né? Quando eu filmo. Tem que filmar assim. Ó, daí eu faço assim, ó. Pego aqui, puxo. Aqui. Ai, pera aí, gente. Ficou escuro, meninas, porque eu fechei, ó. Aqui eu abanei o sofá e coloquei tudo certinho, ó. A mesa tá bonitinha também, ó. E, gente, falando sobre gravidez, aí tem gente que vai falar assim, ah, mas sempre você dá motivo pra gente perguntar. Gente, eu não dou motivo. É assim, tem gente que comenta, nem assiste o vídeo, já comenta pelo título. Isso que é chato, né? Ah, você tá grávida? Você tá... Não espero o título, gente. É, se assiste, legal assistir pra depois comentar, né? É, eu não dou motivo assim, gente. Porque, igual eu falo sempre, porque eu já tive uma gravidez. Então é legal abordar assunto também de gravidez. Pra ver como vocês foram na gravidez também. É uma curiosidade minha. Eu também tenho curiosidade, sabe? Saber como vocês foram na gravidez e tal.
eu sempre vou falar aqui no canal, né? Quem entende, né? Entende, comenta coisa legal, mas quem que já vem pro título, já comenta título. Não é assim, gente. É muito chato comentar pelo o título. Você tem que assistir o vídeo, né? Não que é obrigado, né? Mas se quiser assistir, pode assistir. Gente, ó que roupa que eu tô. Tô morrendo de calor. Ó que linda que eu tô. Olha. Mas vou tirar essa roupa já. Vou estudar órgão agora. Porque ontem, ó, passei um apavoramento, gente. Então é isso, gente. Beijos. Fiquem com Deus. Vai no canal da Maida Macedo e da Receita da Flávia. Se você quer parceria aqui no canal, quer divulgar, gente, não precisa ficar com medo, sei lá. Tem vergonha. Vai lá perguntar pra mim no Instagram, o link tá aqui embaixo. Tá bom? Beijo. Tchau.